Ali na perna esquerda, tentou o toque, chegou, acabando com a festa, a bola volta, a bola sobra, quer que chega Juscelino, chegou também por ali, o pequenininho tira de qualquer maneira, a bola volta, a sobra, o toque de cabeça, a bola com o Dieguinho, se a puxar é bom, bateu, gol! Gol! Dieguinho com a perna esquerda, chutou, pegou e alguém por ali. Pegou e alguém na defesa entrou. Saiu o primeiro 1-0 para a representação do Marcelo do Bahia do Poço Dante. 1-0, garotinho. É as emoções do futebol de 7 aqui na comunidade do Cágado. 1 para a equipe do Marcelo, garotinho. Zerinho, zerinho para a equipe dos amigos da bola. Vamos que vamos. É falta a favor da equipe dos amigos da bola, galera. Derrubaram o Ziga por ali. É falta perigosa ali, bem próximo da grande área. É o jogar aí nas redes sociais e você fica sabendo, acompanhando todos os detalhes através das redes sociais do nosso parceiro Lenildo de Souza. É só acessar lá no YouTube, nosso parceiro Lenildo de Souza, que você vai encontrar bastante informação esportiva. Olha a bola, o juizão já autorizou. Pediu, passou por cima dela, tentou a jogada ensada, perdeu, chutou, chegou por ali a defesa, tirando, jogou para a linha de lado, arremesso manual, a luta, a definição do terceiro lugar dessa grande peça. Avançou, saiu ali, tocou com o Janiel, tentou sair, na saída, chute, gol! A existência do Genial por ali, deixando tudo igual. Marcelo, amigo da bola, também um garotinho, tudo igual. Aparecendo pro jogo, um Geliel pra equipe dos amigos da bola, deixando tudo igual. Mais competinho, tem o Juscelino, ele tocou no Zica, chegou por ali o Ramiro fazendo a falta, acabou tomando o cartão. Manuel, mais uma vez. Presenteando aí mais um cartão, dois cartões no jogo. Olha o Jorge, autorizou, passou, chute! Quem chega no rebote? Toeta é o nome dele, o garotinho camiseta do meu Zete. Toeta, Jussi, jogada boa, tocou pra trás, chegou o pedinho. Pita, tocou por cima ali pro Moacir, botou no chão, bola volta. Olha, a bola sobrou, Jussi, ele levantou, tocou, batendo, travessou, foi pra fora. Uma boa chegada da equipe do Marcelo Celini. Conduziu, tem dois na marcação, limpou, segurou, clareou, chutou, bateu! Pegou na trave, a bola... Entra. Que beleza, cadê o VAR nessa hora? A bola não entrou. A bola não entrou, bateu em cima da risca. Tava de olho por ali o Floriano. O Floriano tava em cima do lance. A bola não, olha o toque, aí tudo de qualquer maneira, joga pra linha de lá. Tentou o toque aqui pro Jorge, bateu, jogou pra fora. Jogou pra fora, o Jorge desperdiçou uma boa chance da equipe dos amigos da bola. Aqui com o Jorge, não vai conduzindo mais uma vez, apareceu, pediu, quem sabe agora, perna esquerda, chutou, tocou pra dentro, bateu! Gol! Juscelino faz o terceiro! 3 pra equipe dos amigos da bola! 1 pra equipe do Marcelo, garotinho! Com ela, conduziu na frente dele o Juninho. Olha a bola, sobrou mais uma vez. Essa bola sobrou. Olha o Pita. Quem sabe agora o Dieguinho bateu pra fora. Perdeu uma boa chance. Desperdiçou agora o Dieguinho. Jogando. Fim de papo. É falta. Fim de papo. O tempo.